merda! Seus pais não podem te ver! Meus pais estão fora. Relaxa. Tava tentando me distrair um pouco. E como tá indo? Péssimo. Pra tomar banho foi uma luta. E eu não consegui lavar a louça, que vai deixar minha mãe muito irritada comigo. Sabe, gente? Isso é loucura! A gente tem que contar pra alguém. Pra nossos pais, pra um médico, pra polícia, sei lá. Não, eles não entenderiam. As coisas iriam piorar, eu já disse. Mas Serena tem razão, Yara. A gente não pode contar pra ninguém. Ninguém ia entender. Não fala pra ninguém, é sério. Tá. Eu vou contar só pro Henry. Não, Yara, nem pro Henry. Mas ele é nosso amigo. Tá, entendi. Eu vou manter esse segredo. Olha, algo muito estranho aconteceu aqui. A gente não sabe porquê nem como, mas a gente precisa dar um jeito. Serena, você conseguiu alguma coisa? Sim, mas vamos conversar ali na sombra. A gente te ajuda a dessecar. Olha, eu passei a noite toda lendo esse papel velho, o que é muito difícil, porque não dá pra ler quase nada. Mas eu acho que eu sei um jeito de salvar a Yara da maldição. Sério? Como? Aqui, atrás do papel, tá escrito uma coisa que a gente não viu. Nem a amizade mais verdadeira conseguirá o quebrar, a não ser que seja por acima de qualquer outro. A Pedra do Sol Dourado. Pedra do Sol Dourado? Que pedra é essa? Eu fiz umas pesquisas e é uma pedra muito rara. Ninguém tá acima dela. E eu acho que ela pode trazer a vida normal da Yara de volta. Se a gente, sei lá, mergulhar na lua cheia com ela, que nem ontem. Mas como é que é essa pedra? Eu pesquisei e é essa aqui. É, até que essa história faz sentido. Mas aonde a gente vai encontrar essa pedra? Então, aí é que tá. Eu não achei nenhum registro dela aqui na ilha. Só nas águas das ilhas do norte. E mesmo assim, tem que ter muita sorte pra encontrar ela. A gente tem que tentar encontrar essa pedra. A gente literalmente não tem mais nada a perder. Mas como? Pra ir pra Ilha do Norte é só de barco autorizado. E eu não conheço ninguém que possa levar a gente. Yara! Quê? O Henry? Você chamou ele pra cá? Não. Ele deve estar querendo falar comigo. Não atende. Se eu não atender, vai ser pior. Oi, Yara! Então atende, mas fala que você não pode falar e disfarça. Tá. Serena, você acha mesmo que o Henry é afim da Yara? De verdade? Mesmo ela falando que eles são só amigos? Olha, Rúbia, eu sei que você gosta dele, mas você não pode obrigar ele a gostar de você. Tá bem na cara que ele gosta da Yara. E mesmo que ela continue dizendo que eles só são amigos, pode ser que alguma hora aconteça. E você tem que estar pronta pra isso, porque eles se conhecem há mais tempo. Por que a Yara? A Yara não gosta dele desse jeito. Eu gosto. Por que ele tem que escolher ela? Sempre ela. Mas fica tranquila, a Yara é uma boa amiga. Se ela sabe que você gosta dele, ela não vai ficar com ele. É, eu espero que sim. Oi, Henry! E aí? O que você tá fazendo aqui? Ah, você vai entrar? E aí? E aí? Como é que você tá? É, eu vim porque eu queria falar uma coisa com você. Vamos lá na piscina. Peraí, Henry! É... eu tô atrapalhando vocês? Não, a gente só tava conversando. É... Henry, você é inteligente. Sabe alguma coisa sobre sereias? Ou sobre a Pedra do Sol Dourado? É... essa daqui. Ah, sereia?
pedra? Como assim? Do que você tá falando? Nada não, Henry. Esquece. Enfim, o que você queria falar? Bom, é que... chama pra sair, tipo, encontro, só nós dois mesmo, sabe? Eu não sei. Por que não, Yara? Nós somos melhores amigos, mas você tá ligado que eu curto você de verdade. E eu sei que você é minha amiga, mas se eu não tomar a iniciativa, nunca vai sair disso. Então, só vem comigo. Vai ser legal. Sabe o que é, Henry? É que a Rúbia, ela é meio que, sei lá, é afim de você. Eu não sei se ela ia se sentir confortável se eu saísse com você desse jeito. Ah, ela pode até ser afim de mim, mas não é da Rúbia que eu gosto. É de você. Bom, eu não tenho certeza. Mas eu acho que ela pensa que tá rolando um clima entre vocês. É sério, Yara. Vamos. É só amizade com a Rúbia. Se ela for sua amiga, ela vai entender. Olha, eu acho melhor não, Henry. Mas se eu mudar de ideia, eu aviso você. Tá bom. Só espero que você não se arrependa quando for tarde. Pera aqui? Então o Andy chamou você pra sair? Tipo um encontro? Você não pode ir, Yara. É perigoso, lembram? Ele não pode descobrir. É melhor você não ir. Eu acho que vocês têm razão. Eu não tenho tempo pra isso agora. A gente tem que focar. E dá um jeito de achar essa pedra do sol dourado. Não, pera! Isso é perfeito! Você precisa sair com ele! Quê? Como assim, Sirena? Ficou louca? Você esqueceu? Se ela se molhar na praia e virar sereia na frente dele, acabou o segredo. Não, gente! Pensa! A gente precisa encontrar a pedra do sol dourado até amanhã, que é a última lua cheia do mês. E vai que a gente consegue! Mas a gente precisa de um barco pra chegar lá. Exato! E tio de quem que é pescador? Do Henry! Eu posso pedir pra ele falar com o tio dele e levar a gente lá. Isso! Você vai nesse encontro com ele. Mas toma cuidado pra não se molhar e pede o barco emprestado. Vocês são idiotas! Ele vai desconfiar do porquê que a gente quer um barco do nada pra ir pra Ilha do Norte. Ele vai fazer um monte de pergunta. Eu posso desconversar. Invento uma desculpa, sei lá. Ele é meu amigo. Ele vai emprestar o barco mesmo sem saber o motivo. Fechou então. Vai lá e faz isso. Eu e a Rubia vamos ficar de longe vigiando o encontro caso você precise de ajuda. Mas é um passeio de amigos. Você e o Henry, né? É claro. Mas não esquece, Yara. Você não pode se molhar de jeito nenhum. Se você vira sereia na frente dele, o segredo já era.
tem certeza que você não vai querer entrar na água? Ah, talvez outro dia. Tá, qual foi, Yara? A gente se conhece há anos. Você sempre amou nadar no mar. É, mas hoje eu não tô muito afim. Ah, eu pesquisei sobre sereias, como você pediu. Quê? Como assim? É, ué, você me perguntou ontem. Hã? Eu não pedi pra você pesquisar nada disso, Henry. Calma, Yara. É porque você me perguntou ontem, daí eu pesquisei. Eu pensei que você queria saber. Olha, Yara, você tá muito estranha. Tá acontecendo alguma coisa? Alguma coisa? Claro que não. Tem certeza? Porque eu acho que você tá mentindo pra mim. E me dói como amigo pensar que você não confia em mim pra falar as coisas. Tem alguma relação com a Pedra do Sol Dourado que você me disse hoje mais cedo, não tem? Não! É que... É que o quê? Pode me falar, me diz o que tá rolando. O barco do seu tio. Eu tô meio estranha e meio nervosa hoje, porque eu e as meninas, a gente queria pegar emprestado o barco do seu tio. Mas eu não sabia como pedir. É sério. É por isso que eu tô estranha. Pra que vocês querem o barco dele? A gente precisa que ele nos leve numa ilha. Porque a gente tá fazendo um trabalho de biologia, sabe? É, por favor. É muito importante pra gente. É isso mesmo? Sim, por favor. Você acha que consegue? Por mim. Eu consigo. Por você. Sério? Muito obrigada, Amy. Eu vou falar com ele hoje, mas já é quase certeza que tá tudo certo. Ai, obrigada. Ué? O que foi? Eu tenho que ir. Vocês, né?
amanhã é o último dia da Yara de sereia, por que a gente não curte antes dela voltar a ser uma garota normal? Eu topo essa ideia, hein? Tá, vamos então.
aqui mesmo. Yara! Yara, e aí? É aqui já? É, o GPS tá indicando que é aqui. Alguém tem que pular pra tentar achar a pedra. Tá, então eu vou lá. Oi, Yara, você tá doida? O tio do Henry tá ali. Se ele te ver, pode dar algum problema. E se você se molhar, você vai aparecer com a cauda. Verdade. Vai você então. Eu? Mas foi a Rúbia que começou com tudo isso. Ela que tem que acabar, então. Pula ela. Você pula, Rúbia? Tá, né? Fazer o quê? Valeu, Rúbia. Desculpa ter falado que você não era uma boa amiga. Você acabou de provar o contrário. Muito obrigada, Rúbia, sério. Agora a gente vai poder consertar tudo isso e a Yara vai poder voltar ao normal. Vai que é. E realmente é. Cara, a gente tava vendo do barco. A gente ficou muito feliz. Sim, a gente ficou muito feliz. Mesmo. Quando eu olhei, eu nem acreditei. Eu fiquei tipo, meu Deus. E é muito linda essa pedra, é né? É muito linda. Olha os detalhes. Aham. É perfeita. Olha, eu tô muito feliz. E agora a Yara vai conseguir voltar ao normal. Finalmente. Tá. Hoje à noite, a gente volta pra piscina e mergulha com a pedra pra ver se vai dar certo. Gente, podem dizer. Eu arrasei. O que seria de vocês sem mim? Vocês têm noção que a gente conseguiu? Eu vou voltar ao normal! Minha vida vai voltar ao normal! Tá bom então, a gente vai se falando. Tá, eu vou me encontrar com o Henry depois pra agradecer por ele ter emprestado o barco. Mais tarde a gente se encontra lá na minha casa. Muito obrigada por falar com seu tio pra ele emprestar o barco. A gente conseguiu! A gente achou a pedra!
Pedra? Que pedra? É... pedra? Como assim? Eu não falei nada de pedra. É... falou sim. Eu quis dizer... o trabalho de biologia. A gente conseguiu fazer o trabalho de biologia. Ah... entendi. Mas sério, obrigada de verdade. Se você não tivesse ajudado a gente, eu não sei mais quem poderia ajudar. Eu tô te devendo uma. Qualquer coisa. Como eu posso te retribuir, amigo? Assim.
daqui a pouco a Rúbia vai chegar com a Pedra do Sol Dourado pra gente pular e tudo vai voltar ao normal. Você tem noção disso? Você tinha que estar muito empolgada. Sirena, aconteceu uma coisa. Eu acho que a Rúbia ficou muito magoada comigo. Tipo, muito. Ela tá arrasada. O quê? Conta logo. Bom, como eu falei pra você, eu fui até o Henry pra agradecer ele por ter emprestado o barco do tio dele pra gente ir na Ilha do Norte e achar a pedra. E daí ele me beijou. O quê? Vocês se beijaram? Mas vocês não eram só amigos? Sim, Sirena. Nós somos só amigos. Só que... aconteceu. E deixa eu adivinhar. A Rúbia viu tudo. Sim. Ela viu, saiu correndo e não responde as minhas mensagens. Ela tá muito brava comigo. Olha, dessa vez eu vou ter que dar razão pra ela. Você sabe que ela gostava dele. E você disse várias vezes que vocês são só amigos. Tá, Sirena. Eu já entendi. Eu errei, eu sei. Para de ficar me julgando. Eu não tô falando que eu tô certa. Mas agora eu tô com medo da Rúbia não vir por causa disso. Até porque a pedra ficou com ela. Mas ferrou! Ela tem que estar aqui. Qualquer dia a mais pode dar algum problema. Rúbia, que bom que você chegou. Tá com a pedra? Vem, vamos pular logo. Você é uma sonsa. Nem vem fingir que nada aconteceu, que você não fez nada. Pra você realmente não deve ter sido nada, né? Porque tudo sempre tem que ser sobre você. Agora os sentimentos da Rúbia, ninguém nem pensa. Rúbia, por favor, me escuta. Eu sei que você tá magoada. E com razão, sério. E o Henry... eu super te dou a razão. Mas a gente vai resolver isso. Eu juro. A gente só precisa entrar na piscina com a pedra pra garantir que eu vou voltar ao normal. E daí a gente conversa sobre essa situação. Não! Você não vai voltar ao normal! Eu cansei de fazer as coisas por você! Eu joguei a pedra no mar. Você o quê? Isso mesmo! Eu achei a pedra, te ajudei, e você foi lá e ficou com o menino que eu gosto. Rúbia, eu errei. Mas você também não vem se fazer de vítima. Porque eu queria lembrar que tudo isso tá acontecendo por sua culpa. Foi você que quis subir no pico da lua cheia, quando a gente não queria. Foi você que abriu a garrafa, quando a gente falou pra não abrir. Foi você que chegou atrasada naquela noite e fez com que eu acabasse pulando por último, depois da meia-noite. Minha culpa? Vocês não pensam quanto isso dói em mim? Isso não é sobre o Henry, é sobre eu. Eu e você. Nossa amizade. Olha, eu sei que você tem muita raiva dentro de você. Porque você é assim. É a sua personalidade. Mas isso tá afetando você mesma. Quem é você pra falar sobre o que eu sinto? Eu não vou ficar com o Henry. Não vou namorar ele. Não vai rolar nada entre a gente. Foi um erro. Eu não tô nem aí pra ele. Eu só não quero perder você. Minha amiga, que apesar de tudo, me ajudou a procurar a pedra. E jogou ela fora agora, né? Joguei mesmo. Rúbia, é sério. O Henry não merece você. Você se merece. Você tem que ter amor próprio e se amar acima de qualquer garoto. E não deixar nossa amizade acabar por causa disso. Então, por favor, Rúbia, me perdoa por isso. Eu juro, juro que nunca mais vou fazer algo parecido de novo. A gente já te perdoou tantas vezes antes. Eu não sou perfeita, a Sirena não é. Mas, apesar de tudo, a gente te ama de verdade. Eu não quero ficar brigando com você. Então, por favor, me perdoa. Isso é de coração? Não é por causa da pedra? Sim! Óbvio que é de coração.
De verdade. Essa coisa de pedra já era. Já era. Não deu certo. Eu vou continuar sendo sereia pra sempre. Eu nunca mais vou fazer tudo que eu amo de novo. Mas se esse for o preço a pagar pela nossa amizade, ainda é muito pouco. Acredita em mim. Eu cansei de brigar. Yara, você é louca! A gente precisa dessa pedra! Não tem mais jeito. Acabou, gente. É isso. A gente tentou. E não foi culpa da Rúbia. Foi minha. Mesmo que a Rúbia tenha jogado a pedra fora e tenha colocado a gente nessa, eu que feri os sentimentos dela. Foi mal. Não precisa pedir desculpas. É isso. Yara, como assim? Você tava desesperada, querendo parar de ser sereia. E a Rúbia jogou tudo pro alto. Como assim você aceitou as desculpas dela? Pelo menos, nossa amizade continua. E mesmo que nem a amizade mais verdadeira esteja acima da Pedra do Sol Dourado, sempre vai ser o que no final vai nos manter unidas. Ó, mas agora vocês vão ter que me ajudar com essa nova vida de sereia, hein? Pode deixar, a gente vai ajudar. Peraí, gente, eu já volto. E aí, Yara? Oi, Henry. Acho que não é uma boa hora agora. Bom, eu só vim te dar isso. Eu tava mergulhando na praia hoje e achei isso. E na hora eu pensei que parecia muito com aquela pedra que você tinha me perguntado sobre. Pedra do Sol Dourado. A Rúbia deve ter jogado no mar. A Rúbia? Nada não. Muito obrigada, Henry. De verdade. Você é um ótimo amigo. Só um amigo? Então, não vai mesmo rolar nada entre a gente? Desculpa, Henry, mas não. Eu tenho que priorizar as minhas melhores amigas. Então, a gente é só amigo. Tá bom, então. Eu entendo o seu lado e o da Rúbia. Foi mal mesmo. Só uma perguntinha. Por que que você e as suas amigas querem tanto assim essa pedra do Sol Dourado? Um dia eu te conto.